As doações recebidas pelo projeto Natal para Todos serão destinadas às pessoas mais necessitadas e devem ajudar essas famílias a ter um Natal mais feliz. A campanha da Record TV Goiás e parceiros está em sua 10ª edição e, pelo segundo ano, conta com o apoio do programa Mesa Brasil SESC. Que é gratificante estar junto da Record nesse projeto, levar alimentos, levar muito amor nesse período, né? Que Natal é isso. Várias empresas abraçaram a ideia e participaram de forma efetiva da arrecadação de alimentos. Unimed, Grupo Soma, Shopping dos Cosméticos, La Luz, Atacadão do Bebê, Educação Adventista e Unifazan. Durante os 35 dias da campanha Natal para Todos, foram arrecadadas 7 toneladas de alimentos pelas empresas parceiras. Agora, toda essa quantidade vai ser distribuída entre 7 instituições que realizam um trabalho bem perto das pessoas em situação de vulnerabilidade. E vão proporcionar, com certeza, um Natal bem diferente para essas famílias. Cada parceiro escolheu uma instituição para que os alimentos sejam entregues. O Atacadão do Bebê escolheu o Hospital Araújo Jorge para destinar as doações da campanha. A Flávia e a Maria Darques estão aqui comigo. Flávia, por que essa instituição? Essa instituição, ela já tem uma missão, né, de ajudar as pessoas. E já tivemos várias pessoas da nossa família que foram ajudadas por essa instituição. Por esse motivo, nós escolhemos o Hospital Araújo Jorge. O Atacadão do Bebê é parceiro mais uma vez da nossa campanha, né? Isso mesmo, é nosso segundo ano contribuindo, né? Arrecadamos aí mais de 700 quilos de alimento. Eu estou muito feliz em fazer a diferença no Natal de alguém, né? E para a senhora, como é que é chegar no final de um projeto como esse, perceber essa quantidade de alimentos que vão para pessoas que precisam? Ah, é muita alegria, fico muito emocionada. Eu acho muito bom, fico feliz. O parceiro Colégio Adventista escolheu a Ação Solidária Adventista para fazer as doações, uma rede de solidariedade, porque são vários colégios, né, Sueli? É verdade, nós somos mais de 9 escolas no estado de Goiás e todas se comprometeram e se envolveram com o projeto. O resultado está aqui, a quantidade de alimentos arrecadada vai ser importante. Por que vocês escolheram a Ação Solidária? Olha, porque assim, a gente queria participar e fazer bem ao próximo, né? Nossa intenção é fazer dos nossos alunos pessoas melhores. E eles precisavam estar envolvidos, comprometidos com ajudar o próximo. Então foi assim, maravilhoso. A gente viu famílias envolvidas, né, com esse projeto e assim, mudando vidas. A gente fala nesse final de Natal, né? Solidariedade, amor, tem tudo isso envolvido, né? Tem tudo isso envolvido. Todo esse amor, todo esse projeto, né? Então, todo esse envolvimento para ajudar essas famílias aí nesse Natal, todo mundo nesse momento precisa, né? Nesse momento, e essa ação solidária, as escolas adventistas se envolveram, fez parte desse projeto para ajudar essas famílias necessitadas nesse ano. A Unifazan vai destinar as doações a um projeto social que já é atendido pelas doações da universidade. Reforçou os valores da instituição de humanização e, sobretudo, nesse ano a gente trabalhou com a conscientização dos alunos através de um evento, associando o mapa da fome no Brasil, a desigualdade social, para realmente gerar consciência, né? Não só mobilizar para doações, mas também formar cidadãos, né? A La Luz destinou as doações para a paróquia Rainha dos Apóstolos, que atende famílias vulneráveis. Então a gente escolheu esse ano mudar a instituição. Cada hora eu acho que é importante ajudar uma família diferente, né? Ainda mais uma data tão importante que é o Natal, né? Que muitos aí não têm um alimento para colocar na mesa nesse dia tão especial. E a La Luz está muito feliz em participar novamente. Dá luz a esse dia tão especial. Os alimentos que farão a alegria de muita gente nesse Natal serão entregues pelo SESC Mesa Brasil às instituições. O Mesa Brasil, ele realiza não só a distribuição de alimentos, mas também o acompanhamento dessas instituições do ponto de vista social e nutricional, para entender o que elas precisam, né? Quais são as demandas. E aí a gente faz esse acompanhamento através do assistente social, do nutricionista, para conhecer as necessidades dessa instituição, saber quais são as carências que ela precisa e fazer um atendimento mais humanizado.